tudo bem? Mais uma vez aqui, ó. Olá, gente. Trabalhando. O Fernandão tá ali, ó. Gente, a gente vai improvisar galinheiro. Porque tem duas patinhas chocando e tem duas galinhas. Então, quando nascem os filhotinhos, aqui como é muito grande, eles acabam se perdendo por aí. E a última galinha que nasceu os filhotinhos, nasceram seis e só sobraram dois pintinhos. Então a gente vai fazer improvisado aqui, porque futuramente a gente vai mudar a cerca de lugar, né? Então aí depois que a gente vai fazer um galinheiro definitivo. Mas por enquanto, olha lá, gente, olha o tamanho da criatura ali, que se diz que é um galo, brigando com o outro lá, ó. Pensa no tamanho da pessoa, olha o tamanho da coisa, e diz que é bravo ainda. Então, ó, a gente vai começou aqui a furar os buracos, a gente vai fazer aqui, é improvisado, não é nada definitivo. Não vai ficar uma coisa muito bonita, mas pelo menos vai ficar seguro para eles. A gente vai fazer um lugar para eles beber água, para eles comerem. Eu já furou dois ali, a gente vai fazer com telinha dessa telinha aqui, ó. E esse aqui eu vou cobrir para eles dormirem dentro. E bora trabalhar, né? A hora que tiver tudo prontinho aqui, eu mostro para vocês como vai ficar. Mas eu vou mostrar ali, ó, as galinhas que estão chocando, que essa semana agora, até o próximo final de semana, vai nascer. Ó, então vem ver aqui as minhas... Ó, que tem essa patinha tá chocando, essa galinha também. Aqui, ó, dentro tem outra patinha também que vai... Já vai nascer também, ó. Tá vendo lá dentro? Olha lá. A patinha tá ali, eu chocando, também já vai nascer essa semana. Gente, e olha quem botou aqui, ó. Olha lá. Também tem ovinho aí, ó. Olha que coisa bonita. É coisa bonita da mãe, tá calor, né? Mas tá muito quente hoje. Então, ó, tá ali, ó. Ela botou quatro ovinhos. Vamos ver se vai vingar, né? Olha. Pessoal, olha o tamanho da pessoa querendo brigar. Dá pra... Ele não tem medo, não. Oh, para com essa briga. Você não tem nem tamanho, gente. Não tem nem tamanho pra brigar, ó. Olha o tamanho da criança. Não é criança, não, gente. Ele é velho, mas... Para com isso. Para, vocês dois. Para. Tampinha. Brigando. As galinhas estão comendo. E aqui, ó, a nossa obra de arte aqui, ó. Aliás, o Fernandão, né, aqui? Eu não. É o mestre de obras aqui. Uma coisa linda, não, mas ficou funcional, ó, tá a portinha e aqui, ó, já tem uma moradora aqui dentro. E esse pintinho aqui, ó, foi o que nasceu outro dia, ó, mas como eles estavam soltos, foi o... Aí acabaram morrendo quatro, só sobrou dois. Então, os que vão nascer no... Já, eu creio, pro próximo final de semana vai nascer ali, ó. Tem duas galinhas chocando e duas patinhas. Então, aí a gente fez isso aqui. Como o... Vai estar um pedreiro trabalhando aqui. Eu já pedi pra ele, na hora que se nascer, antes de sexta-feira, pra ele tá colocando eles aqui, ó. Aqui, ó. Com a casinha aqui que a gente fez pra ele estar pra proteger da chuva, né? Ali já deixamos bastante comidinha ali, ó. Então, é assim, improvisado, mas por enquanto tá bom. Agora a questão da água, a questão dessa água aqui, ó,
Eu vou passar pro meu esposo, vai explicar para vocês direitinho aí. E só ele que sabe dizer como foi feito isso aí. Sei que nunca vai faltar água para ele. Então, eu vou mudar aqui para ele falar para vocês. Então? Boa tarde, pessoal. Bom dia ou boa noite. Tudo bem? Então, esse aí é o autor da obra aqui, ó. Aqui é um fundinho de um galão que ele cortou, né? Tambor usado. Um tambor que tava aqui já. Então a gente cortou bem assim, rasinho, né? Por causa dos pintinhos. Aqui é um outro galão. Outro galão. Aqui a gente fez o seguinte, a gente tem uma caixa de 1000 litros, né? Ela fica mais acima lá um pouco e deu a queda da água. Então eu peguei, liguei um cano de lá, vendo direto aqui. Ela entra aqui dentro desse galão aqui, ó. Aqui dentro eu coloquei uma boia, igual caixa d'água. Deixa eu ver ali. Pra ver? Dá pra ver? Mostra aí. Olha lá. Coloquei uma boia aqui, nem caixa d'água, né? Então ela vem e ela mantém o nível dali junto com aquele recipiente ali, ó. Do que é o dos bebedouro. É. Como é que pode chamar esse nome desse daí? É, para os patinhos vai ser piscina, né? É? Para os patinhos vai ser uma piscina. Então não vai faltar água porque está tudo no mesmo nível. Ó, aqui quando abaixa a água lá, então ela enche sozinha. Então fica tudo no mesmo nível. Não vai ter água daquele nível, nem vai, nunca vai transbordar e vai ficar mantendo daquela altura ali. Então, vocês me perguntaram pra gente como que a gente deixa os bichos aqui durante a semana, né? Então, aqui, ó, esse aqui foi que a gente fez esse final de semana, que é pra tá recebendo os pintinhos. E aí foi feito isso aqui lá, que tem uma caixa d'água lá, que ela fica cheia. E vem distribuindo água pra aqui. E também tem ali, ó, esse cano segue aqui, ó. E aqui tem o outro também, aqui o... Tem um outro que a gente faz também para ele estar bebendo água, ó. Que é sempre tá uma aguinha mais fresquinha. Não fica limpo porque os patos ficam entrando dentro, os gansos entram para tomar banho, né? Mas aqui também, ó. A água tá essa caixa aqui. Que vem aqui, ó. Aí fica esse gotejando ali, ó. Tá vendo? A gente deixa gotejando, então sempre tá nesse nível, nunca falta água para eles. Então esse é o que dá pra semana toda. Olha o que eu peguei aqui. Ah, a Chiquinha. Tava fugindo. Essa aí é a Chiquinha. A Chiquinha, se a gente tá carpindo aqui, a Chiquinha fica atrás, ela é mansinha. Se deixar, a Chiquinha vai e a gente corta o pescoço dela embaixo da enxada. Né, Chica? Vai lá. A minha nora que põe o nome dela de Francisca. É a Chiquinha. E aqui, ó, tá o reservatório de milho também, ó. É um galão de água de 20 litros. Que aqui é outro um cano de PVC de 100. Aqui embaixo tem um cortezinho ali, ó. Aí, ó, elas vai tirando ali. E vai saindo milho ali de pouquinho. E dá, esse galão dá a continha pra semana pra elas, tá vendo? Ó? Elas vão comendo ali, ó. Eles vão, e vai saindo bem de pouquinho. Então esse galão aqui dá pra semana toda. Então, gente, esse aqui foi o nosso pequeno galinheiro que fizemos esse final de semana. Agora eu vou deixar ele aberto, porque aqueles pintinhos já estão grandinhos, né? E se nascer pintinho durante a semana, o pedreiro vai colocar eles aí pra gente. Vamos fazer uma divisória aqui, né? Pra dividir os patinhos dos pintinhos, né? Que eu não sei se lá naquela aguinha vai ser... Os pintinhos, se não vai ser perigoso, né? Talvez se eles caiam lá dentro. Mas, por enquanto... É isso. Isso foi mais um pouquinho aqui do nosso final de semana aqui na chácara. Trabalhando muito. Ali tá os gansos.
A outra gancinha tá lá embaixo, o outro ganso tá lá embaixo, porque esse moço ali resolveu brigar com ela, com o outro. Esse aqui é um casal, né? Inclusive tá chocando. Tem uma que tá chocando. Então, provisoriamente vai ser aqui o nosso um galinheirinho aqui. Depois, quando a gente mudar para cá, a gente vai fazer outro lugar definitivo, bem bonitinho, tudo arrumadinho. Por enquanto a gente tá tudo na base do improviso, porque tá falta tempo, né? Sobra serviço e falta tempo pra gente tá fazendo tudo. Oh, peguei, ó. Olha que coisa bonita da mãe. É, o meu amigo lá tá batendo em mim, aí eu fujo pra aqui. Eu fico aqui contido, né? Só que eu gosto de nadar, eu gosto de ficar lá em cima, mas ele fica batendo em mim, mamãe. Ele fica batendo. Aí eu fico com medo. Então, agora a mamãe vai levar ele lá pra cima, pra ele nadar lá na piscininha e comer pãozinho, que eu gosto de comer pãozinho. Mas aquele meu amigo lá, que não é nada meu amigo, fica batendo em mim. É, olha, eu fico aqui longe, ó. Tá vendo, gente? É bem longe, ó. Tá vendo? A casa tá lá em cima, ó. E ele vem pra cá e fica aqui. Aí tem que vir aqui. É, tá vendo? Buscar essa pessoinha aqui e levar lá pra cima pra tomar banho lá na piscina. Então vamos lá? Ó, vou levar ele, é super mansinho. É muito gostoso, olha que delícia. Ó, tá vendo? Eles batem nele, ó, tá vendo? Tá difícil pra se entender esses aí. São todos irmãos, tudo parente, mas não se entende. Então o coitado lá, ó, fica apanhando na mão, na unha desses dois aí. Aquele ali fica batendo nele. Ai, gente, eu preciso mudar pra cá urgente, viu? Pra cuidar direito dos meus bichos. E pra fazer o lago definitivo deles, porque esse aqui tá muito pequeno. Mas é complicado. Mas muito em breve a gente muda. Vou deixar eles um pouquinho aí e vou ficar de olho. Então é isso, gente. Esse foi mais um final de semana aqui na chácara, com muito trabalho, com mais muito, como se diz, muito abençoado. A gente trabalha muito aqui. Mas em breve a gente vai vir definitivamente para cá. E acho que as coisas vão melhorar um pouquinho, vai. Quer dizer, trabalho sempre vai ter, né? Mas ó, a chuva de bênção, tá chovendo e... Então por hoje é só. Tchau, gente. Tchau, gente. Com Deus. Com Deus. Muito beijo. Obrigado aí, gente. E até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.